Olá, tudo bem? Eu sou o Dr. Júlio Bogetti, ginecologista especializado em fertilidade. E hoje eu queria conversar com vocês de qual é o momento mais difícil durante os tratamentos de fertilidade. Faz alguns dias estava conversando com uma paciente, ela está tendo um tratamento que é um pouco complexo. Um pouco complexo, são pacientes às vezes novas, outras vezes não tão novas, mas muitas delas vão ter baixa reserva ovariana. As pacientes com baixa reserva ovariana, elas vão precisar, às vezes, de um esforço um pouco maior do que aquelas que vão ter uma reserva ovariana normal, que vão ter 6, 8, 10, 15 óvulos por cada tentativa. Quem tem baixa reserva ovariana, para vocês entenderem, ela vai ter mais ou menos 1, 2 ou 3 óvulos. E todas as fases vão ser quase de tudo ou nada. Meu óvulo está maduro ou não? Fertilizou ou não? Engravidou, fez embrião ou não? Chegou a blastocisto ou não chegou? E só depois eu engravido ou não? Boa tarde a todos vocês que estão aí entrando. Isto é ao vivo. Então, boa tarde para vocês. Obrigado. Compartilhem. Então, qual é a parte mais difícil desse tratamento? O mais complexo é o caminho completo. O que quer dizer todo esse caminho? O caminho completo, porque nós vamos ter primeiro uma fase quando nos diagnosticamos, nos quais os desafios vão ser um pouco de assumir essa situação como realmente minha e poder dar um passo para frente para cuidar dessa nova situação que temos, que vai ser aquele diagnóstico de infertilidade. Depois começar o tratamento, depois ter folículos, óvulos, fazer a fertilização. Mas quem tem baixa reserva ovariana, muitas vezes vai demorar para chegar naquela transferência, vai demorar para chegar naqueles embriões ótimos para transferir. Essa paciente vai ter que ter um pouco mais de paciência, e o que para algumas vai demorar um único mês, para ela talvez demore 3, 4, 5 meses. E muitas vezes nós vamos pensar, bom, mas isto é super difícil, o que eu vou fazer, é impossível. E na verdade não, e uma das coisas que eu falava para ela, olha, esse caminho é um pouco mais lento, mas não quer dizer que seja muito mais difícil. Sim, precisa de um maior esforço, mas não necessariamente nós não vamos conseguir porque temos 4 vezes menos do que uma paciente com reserva ovariana normal. Então, essa paciente precisa fazer um esforço. E o que está acontecendo quando você vai passando todas essas etapas, ou passando aquele mês que talvez não teve folículos, passando aquele mês que talvez o óvulo não era maduro, nós vamos crescer. Aqui a Mariana, que está aí, diz, sou uma das que dá trabalho, mas persistência valeu. Realmente, a persistência e a paciência vai fazer com que essas mulheres consigam sua gravidez. E tem um pouco de sofrimento, tem um pouco de crescimento, mas o que vai ficar no final de todo esse caminho? A pessoa, fora se engravidamos ou não, todos os escolhos, todas as dificuldades que nós podemos ter durante esse caminho, e falo das pacientes com baixa reserva ovariana, porque elas muitas vezes vão chegar aqui depois de já ter feito várias tentativas convencionais, com um esforço imenso, com medicamentos imensos e tendo resultados baixos. Então são elas as que provavelmente vão investir mais e vão ter que lutar mais, e as que vão ter que realmente começar a mudar seu pensamento para conseguir continuar. Não é fácil, mas o nível de complexidade desses casos vai fazer com que você cresça muito mais. E um dos comentários que eu fazia para ela é, olha, vamos tentar encarar essa dificuldade, tínhamos o apoio do marido também, e só que às vezes só os comentários do marido não são suficientes. E nós coincidíamos de que ela ainda, conseguindo ou não uma gravidez agora,
provavelmente ela iria crescer muito ao superar todas essas dificuldades. Essas dificuldades estavam onde? Fisicamente, um pouco. Financeiramente, sim, para todos é difícil, mas são coisas que nós sabemos que voltam. Principalmente a dificuldade é psicológica, né? Então, principalmente a dificuldade está aqui. É como eu falo sempre, são nossos desejos contra nossos sentimentos. E às vezes somos nós que vamos ter que lutar e pensar num objetivo a longo prazo e pensar que por mais que eu tenha um resultado negativo, eu dei o meu maior esforço, eu fiz meu maior esforço e pelo menos eu posso terminar esse caminho feliz de que nós fizemos tudo o possível. Muitas vezes o psicológico não nos deixa evoluir e nós ficamos como se fosse sempre no mesmo e que vamos adiando e não vamos fazer e que espero me sentir bem. Mas para me sentir bem e poder continuar, eu tenho que mudar alguma coisa. Não vai acontecer só com o tempo. E muitos estamos acostumados a que o tempo vai curar tudo. E não necessariamente. Se eu tenho a mesma rotina, a mesma coisa, os mesmos grupos de amigos que talvez não estão me ajudando, ou a família que está... Às vezes, tem pessoas que querendo ajudar, eles vão dizer coisas que não necessariamente nos fazem sentir melhor. Mas, bom... tem algumas perguntas aqui, mas vou responder depois, né? Gosto quando são as perguntas pontuais a respeito disto, mas depois vemos essas dúvidas. Essa era a mensagem que queria passar para vocês. Realmente a persistência, a paciência e saber de que estamos lutando e que vamos crescer depois desse caminho, indiferente se terminamos com um resultado positivo ou não, nós vamos ter um crescimento que vai nos fazer que a gente seja uma pessoa diferente. Em geral, vamos estar com um resultado feliz, indiferente se temos um positivo ou não. Esperamos sempre o positivo. Quem tem persistência e paciência tem muitas maiores chances de gravidez de quem talvez acredite que eu preciso engravidar da primeira vez. Porque, infelizmente, hoje, essa não é a realidade da biologia da reprodução humana. Um abraço para todas vocês, obrigado para quem está aí, a Mariana, a Juliana, a Anabela, mais de 15 pessoas, o Dr. Sven, que está desde a Dinamarca, um abraço, fez aniversário aqui, Happy Birthday, Dr. Sven, ele é um especialista, professor da Dinamarca, um grande amigo também, Tatiana Moreira, um abraço para todos vocês, Eleonora, Heloísa, Anabela, depois eu vejo as perguntas e... E respondo para vocês. Os indutores, tudo isto sim, muda e o ciclo de cada um muda. Fale dos indutores, que os seus dias sejam repletos de bênçãos, parabéns pelo excelente profissional. Muito obrigado, Luísa, muito obrigado a todas vocês. Boa tarde, Fernando, obrigado para todos vocês. Compartilhem. E queria pedir para vocês também, quem acreditarem que estão gostando, se vocês acham que está bom, coloquem sua classificação na nossa nova página ou na página da Vojet Reprodução Humana, se vocês gostaram, e seus comentários. Um grande abraço e até mais. Boa sorte para todas vocês. Persistam que vocês conseguem. Até mais.